conectei é Pike, bicicleta Tecnogym. Ele não está a alimentar o painel. Liga-se e não dá nenhum sinal no display. Estava a ver aqui a parte interna. Teria a placa, o PCB, que é a fonte de alimentação do próprio painel, que fica nesta parte, e esta fonte, esse PCB, com serial number F10 54 9W 0005 16 7AA. Aqui temos a própria placa internamente. Então estávamos para ver o que está a acontecer exatamente. A priori, com uma inspeção visual, dá para perceber que os capacitores ou os condensadores estão inflamados, os eletrolíticos estão inflamados, e é a primeira coisa que estou a ver. Então teremos que ver esse transistor também, se está em curto, e esta resistência, esse FET, melhor, esse transistor, né? Este FET também teremos que ver para ver se está em curto, porque a parte principal é o pós-fonte, né? A pré-fonte está a alimentar, só que os acumuladores não lançam a corrente para a segunda fase. Então na segunda fase, a priori, nós estamos a ver os capacitores. Então iremos trocar os capacitores como a priori, e com este instrumento chamado multímetro iremos medir os transistores para ver se há algum transistor também que está em curto. Na escala de continuidade iremos medir isso já.